Nós continuamos com a nossa série intitulada De As Raízes da Verdade e o tema que nós temos para a apresentação de hoje é O Outro Adão. Como eu já expliquei nas apresentações anteriores e vou fazer de novo, e o motivo pelo qual nós estamos fazendo esse Raízes da Verdade é que nós estamos tentando mostrar através dessa série que as principais doutrinas da Bíblia, aquela que os adventistas chamam de verdade presente, Todas estão enraizadas, todas se originam nos primeiros três capítulos do livro de Gênesis, e nos primeiros onze capítulos, mas especialmente nos primeiros três capítulos. E por que, que a raiz de uma verdade é tão importante? Porque é a raiz que estabelece uma direção geral do, do tema, da doutrina que alguém pode estar estudando. E sem essa direção inicial, a pessoa está sob risco de cair no erro, mesmo com a melhor das intenções. E já dissemos antes, vou dizer de novo, que o próprio Jesus o utilizou desse método, quando respondendo aos fariseus em Mateus 19, verso 3. Então chegaram ao pé deles os fariseus, tentando-o e dizendo-lhe: É lícito ao homem repudiar sua mulher por qualquer motivo? Ele, porém, respondendo, disse-lhes: Não tendes lido que aquele que os fez no princípio, macho e fêmea, os fez? Então Cristo leva os fariseus lá para o início, ao tempo que não havia pecado para responder à questão a respeito do casamento e divórcio. E no verso 8, ele repete esse princípio. Disse-lhes ele, Moisés, por causa da dureza dos vossos corações, vos permitiu repudiar vossas mulheres, mas ao princípio não foi assim. Então, Jesus é nosso exemplo supremo da utilização deste princípio, de como começar o assunto sobre qualquer tema bíblico, seja sobre a segunda vinda ou sobre o juízo, ou justificação pela fé, ou conversão, ou perdão, ou o sábado, ou o estado dos mortos, para qualquer um desses temas e muitos outros. Quando estudados, eles deveriam ser estudados começando a partir do ponto em que esse assunto aparece pela primeira vez na Bíblia. E como eu disse antes, eu creio, baseado nas observações bíblicas, que as principais doutrinas da salvação têm a sua origem nos primeiros três capítulos de Gênesis. E também nos primeiros 11 capítulos. E por isso que nós usamos esse título, As Raízes da Verdade. Mas essa apresentação tem o título de O Último ou Outro Adão. Essa apresentação, eu devo dizer desde o começo, é sobre um tema que é altamente controverso dentro da igreja. E quando eu digo a igreja, eu quero dizer especialmente da Igreja de Metis do Sétimo Dia, porque eu sou membro dessa igreja, e até certo ponto outras igrejas dentro do cristianismo. Mas tendo dito isso, eu convido que vocês assistam toda a apresentação antes de fazer qualquer julgamento, ou antes que vocês decidam parar de assistir. Eu não gostaria que você parasse no meio da apresentação. Eu quero que você tenha a coragem de ouvir desde o começo até o fim e depois então tirar as suas conclusões a partir disso que eu disse para vocês nessa apresentação. O outro, Adão. Vamos para Gênesis capítulo 1 e nós leremos a partir do verso 26. Em Gênesis 1, a partir do verso 26, a Bíblia diz: E disse Deus: Façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. E domine sobre os peixes do mar, e sobre as aves dos céus, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo o réptil que se move sobre a terra. Então, se você ler esse verso, vamos ler também o verso 27. E criou Deus, o homem, a sua imagem. A imagem de Deus os criou. Homem e mulher os criou. E Deus os abençoou, e Deus lhes disse: frutificai e multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a. Agora, se você ler essa passagem, Gênesis 1:26, até o meio do verso 28 você tem a impressão que Adão e Eva foram criados no mesmo momento. E quando Deus disse, frutificai e multiplicai-vos, Ele disse para ambos ao mesmo tempo. E quando Ele disse no verso 29, Eis que vos tenho dado toda a erva que dê semente, que está sobre a face da terra, e toda a árvore em que há fruto que dê semente, serve-vos há por mantimento. A impressão que um leitor informal vai ter é que Deus falou essas palavras para Adão e Eva ao mesmo tempo. Mas a realidade é que não foi dessa maneira. Isso é demonstrado muito claramente ao se ler a sequência de eventos no capítulo 2 do livro de Gênesis. Leamos a partir do verso 7 de Gênesis 2, que diz: E formou o Senhor Deus o homem do pó da terra, e soprou em suas narinas o fôlego de vida, e o homem foi feito alma vivente. E este foi o ato número 1. Um. E o segundo ato na sequência de eventos, em Gênesis 2, verso 8. E plantou o Senhor Deus um jardim no Éden, do lado oriental, e pôs ali o homem que tinha formado. Então temos Deus, ele fez Adão somente, então ele faz um jardim e coloca ele no jardim. Verso 9. E o Senhor Deus fez brotar da terra toda a árvore agradável à vista e boa para a comida, e a árvore da vida no meio do jardim, e a árvore do conhecimento do bem e do mal." Agora, Deus apresenta a Adão a fonte de alimentação, que era árvores frutíferas. Então, do verso 10 ao 14, nós temos o relato de quatro rios que dividem quatro cabeceiras. Verso 15: E tomou o Senhor Deus o homem e o pôs no jardim do Éden para o lavrar e o guardar. Agora, Deus faz Adão no verso 7, faz um lá para ele no verso 8, identifica a fonte de alimentação dele no verso 9, coloca ele no jardim e diz para ele: Aqui está o seu trabalho, lavre ele e guarde ele. Verso 16: E ordenou o Senhor Deus ao homem, dizendo: De toda a árvore do jardim comerás livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal, dela não comerás, porque no dia em que dela comeres, certamente morrerás. Agora Deus mostra a Adão restrições ao seu comportamento. Ele anuncia um teste. E o teste é: Adão tem que fugir de somente uma árvore. De todas as centenas, talvez milhares de árvores, Adão tem que fugir somente de uma, e por extensão eu quero dizer Adão e Eva. No momento que Deus faz essa declaração, somente Adão está vivo. Verso 18. Bem, no verso 17, Deus diz a punição para a violação dessa restrição. Então Deus dá a Adão restrições, seu comportamento não deve passar desses limites, e se você passar, essa é a consequência, e é a morte. Verso 18. E disse o Senhor Deus: Não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma ajudadora idônea para ele. E Deus não necessariamente diz isso para Adão, mas é a conclusão que ele faz, que ainda não está completa, porque ainda falta alguém para completar a obra, para que Deus pudesse dizer no verso 31 de Gênesis 1, e eis que era muito bom. Então, no verso 19, nós lemos, Havendo, pois, o Senhor Deus formado da terra todo animal, do campo e toda a árvore dos céus, os trouxe a Adão para este ver como lhe chamaria e tudo o que Adão chamou a toda a alma vivente isso foi o seu nome. Eva não estava presente, ela ainda não tinha sido criada e Deus traz os animais até Adão para que ele possa dar nomes a eles. E ao nomear esses animais conforme a tradição bíblica e o entendimento bíblico, ele estabelece a sua autoridade sobre o reino animal, a autoridade que Deus já havia anunciado no verso 26 o domínio que ele teria mas Deus agora convida a que ele estabeleça e expresse esse papel como o cuidador da natureza ao nomear os animais Então do verso 21 até o verso 23 Deus cria até o verso 22 Deus cria Eva. Então o Senhor Deus fez cair um sono pesado sobre Adão e este adormeceu verso 21 de Gênesis 2 e tomou uma das suas costelas e cerrou a carne em seu lugar. E da costela que o senhor tomou do homem, formou uma mulher e trouxe-a a Adão. Agora, a mulher é apresentada pela primeira vez. E antes dela entrar em cena, Adão foi criado, um lar foi providenciado para Adão. Uma fonte de alimentação foi identificada. O trabalho dele foi identificado. O fato de que ele receberia alguém para ser sua companheira foi mencionada ou sugerido. Aí ele foi permitido, foi convidado a exercer domínio ao nomear todos os animais. Na verdade, a Bíblia diz todos os seres viventes, os grandes e pequenos. E quando tudo isso já está existente, então Deus cria Eva no verso 21 e 22. E ele traz ela até Adão, e isso é significativo. Deus não traz Adão até Eva, ele traz Eva até Adão. Porque como nós vamos descobrir posteriormente, a Eva foi feita para Adão. Na verdade, nós achamos isso em 1 Coríntios verso 8 e verso 9. Então, Deus traz ela até o homem. E mais cedo, Deus tinha trazido algo até Adão como indicação de sua chefia nesse ambiente sem falhas e pecado. No verso 19 de Gênesis 2, a Bíblia diz: Havendo, pois, o Senhor Deus formado da terra, todo o animal do campo e toda a ave dos céus os trouxe a Adão. Não trouxe Adão até os animais, porque essa ação simboliza o papel de chefia de Adão, a liderança e o domínio de Adão sobre esse mundo. Então, os animais são trazidos até ele para expressar a sua posição como líder. Eva é criada e ela é trazida até ele. E um sentimento parecido é então expressado que a mulher foi feita para ele, que ele tem um papel de liderança não somente sobre os animais, mas também em seu relacionamento com essa nova mulher. Então ela é trazida a ele. Enquanto vocês ouvem esses comentários, deixa eu fazer uma pausa e, e apresentar esse conceito, esse pensamento, que vai ajudar com que vocês entendam mais facilmente essas palavras que eu estou dizendo. Quando nós lemos a Bíblia para ver o que ela realmente diz, quando nós procuramos seguir o estilo de vida que a Bíblia nos mostra, quando nós procuramos fazer isso sinceramente, esse estilo de vida será tão diferente do estilo de vida do mundo que nós ficaremos chocados. Um amigo meu escreveu um e-mail alguns dias atrás e ele disse: A vontade de fazer o que é certo desapareceu a tal ponto nessa terra. Que quando a pessoa se compromete a fazer o que é certo, essa pessoa é vista como se estivesse fazendo algo errado. Esse é o estado do mundo em que vivemos. Eu disse isso para mostrar que, enquanto eu faço esses comentários, que são contrários ao que pensa a sociedade ocidental, especialmente nos Estados Unidos, eles podem soar muito estranhos. Mas continuem comigo ao longo dessa apresentação. Então, Eva é trazida até Adão como expressão do fato de que, Adão tem o papel de liberdade sobre a criação e sobre ela. No verso 23, a Bíblia diz, e disse a Adão, esta é agora o osso dos meus ossos e carne da minha carne, esta será chamada mulher, por quanto do homem foi tomada. Está muito claro, a partir do que eu li até agora, que estamos lidando com a questão da liderança no lar e na igreja. A quem Deus atribuiu o papel de ser o cabeça e o líder no lar e na igreja? E essa é a questão com a qual estou lidando durante essa apresentação, o outro Adão. Então, Adão deu um nome a Eva, assim como ele deu um nome aos animais. Deixa eu deixar bem claro o que eu quero dizer. Eu não estou igualando Eva aos animais. Eu estou simplesmente dizendo que o ato de dar o nome era uma expressão de liderança ou domínio. O ato de ter nomeado os animais tanto quanto o ato de ter nominado a Eva. A propósito, ele deu duas vezes nome a Eva. No verso 23, capítulo 2, e no verso 20 do capítulo 3. Adão nomeia sua esposa Eva porque ela era mãe de todos os viventes. Então ele dá nome a ela duas vezes. O que nós temos até agora são evidências, evidências bíblicas confiáveis de que o plano original de Deus antes do pecado era que o homem tivesse um papel de liderança no seu lar, na sociedade e na igreja. Agora, Paulo em 1 Timóteo, capítulo 2, Lemos o verso 11 do capítulo 2 ao continuarmos com esse tema de o outro Adão. Paulo diz: A mulher aprende em silêncio com toda a sujeição. Não permito, porém, que a mulher ensine nem uso de autoridade sobre o marido, mas que esteja em silêncio, porque primeiro foi formado Adão, depois Eva. Agora, aqui nós temos Paulo retornando à raiz dessa doutrina do homem ser o cabeça. Paulo está aconselhando a igreja. A mulher não deveria ter função de liderança sobre o homem. E a razão que ele aponta para isso não é sociológica, não é antropológica, é bíblica. E ela remonta a um tempo em que não havia pecado. E eu tenho certeza que vocês provavelmente já leram artigos que dizem o que eu estou dizendo agora. Paulo diz: A razão pela qual eu digo isso é porque o homem foi criado primeiro. O que ele está nos dizendo é que a razão pela qual Deus criou o homem primeiro não foi acidental foi deliberadamente de propósito a primazia da criação. O fato dele ter sido criado primeiro intencionava mostrar que ele teria o papel de liderança e direção, mesmo embora ele e a mulher fossem iguais, assim como Deus o Pai e Deus o Filho são iguais, mas com funções diferentes. E esse é um outro conceito que é muito difícil para o ser humano entender, que duas pessoas sendo iguais, uma pode ter liderança sobre a outra. Mas é assim que a deidade funciona. E porque o homem foi feito à imagem de Deus, essa estruturação da liderança deveria se refletir no modo com que o homem e a mulher interagissem no lar, na sociedade e na igreja. O homem foi concebido por Deus para ser o cabeça, não um ditador, mas a cabeça. Em 1 Coríntios, capítulo 11, verso 3, Paulo diz: "Mas quero que saibais que Cristo é a cabeça de todo homem, e o homem, cabeça da mulher, e Deus, a cabeça de Cristo." Agora, Paulo é muito equilibrado, ele está dizendo Assim como a mulher tem um cabeça, o homem tem o um cabeça e Cristo tem o um cabeça. Em outras palavras, esse conceito de alguém estar no comando ou ter um papel de liderança sobre outra pessoa é um conceito que teve origem no céu. Deixa eu repetir: isso teve origem no céu. E não me surpreende que essa terra pecadora ache isso tão repugnante, porque as coisas espirituais tendem a fazer muito pouco sentido, se é que algum, para uma mente carnal e não consagrada. E existem muitas dessas mentes carnais não consagradas sentadas nos bancos de muitas igrejas no mundo inteiro. Deixa eu repetir: as coisas do céu são ridículas para quem tem a mente carnal. Mas o sistema que funcionava e ainda funciona no céu, com relação ao pai ter domínio sobre o filho, embora eles sejam iguais, esse sistema deveria ser refletido na vida dos seres humanos nessa terra, quando Deus criou os céus e a terra. E Deus não mudou esse sistema, apesar do pecado. Então, o que Paulo está dizendo é que o cabeça da mulher é o homem, assim como o cabeça do homem é Jesus, e assim como o cabeça de Jesus é Deus. Então, Paulo está dizendo: o sistema que eu apelo que a igreja siga, a liderança masculina, é uma reflexão do céu. É assim que as coisas são lá em cima. Então, nós temos Paulo retornando à raiz do ensinamento da liderança masculina. Para encorajar os membros da igreja em Corinto. E existem muitas outras passagens da Bíblia que poderiam ser usadas, mas nós não temos o tempo. Agora vamos voltar para Gênesis. Nós vemos que Deus criou o homem primeiro. Deu a ele todas as informações que ele precisava saber. Disse das limitações que ele teria em seu comportamento, com todo esse teste do qual ele participaria por um tempo. E Deus esperou que Adão repassasse essa informação a Eva. Essa é a função da liderança: informar. E às vezes instruir, porque lidar com a informação é uma parte crítica de exercer a liderança. Então, foi Adão que informou a Eva sobre a proibição que Deus havia colocado na árvore do conhecimento do bem e do mal. Foi Adão que contou a ela tudo o que ela precisava saber. Adão recebeu de Deus e Adão repassou a Eva, tanto quanto Cristo recebe do Pai. E repassa essa informação para Gabriel ou para os anjos, ou para Gabriel, que repassa para os anjos, que passa para nós. Existe uma hierarquia no céu e deveria funcionar assim também na terra. E isso não tinha reflexo negativo no valor de alguém. O que, que eu quero dizer com isso? Um homem não tem mais valor para Deus do que uma mulher. Não é mais fácil para um homem se salvar do que uma mulher, não estamos dizendo isso. O ponto que nós estamos fazendo é que igualdade de essência não muda o fato que existe diferença de função. Diferença na função, diferença na administração. Por exemplo, em nenhum lugar na Bíblia o Espírito Santo diz ao Pai o que fazer. Em nenhum lugar. Em nenhum lugar da Bíblia o Filho diz ao Pai o que fazer. Muito embora os três sejam iguais. É o Pai que instrui o Filho e o Filho e o Pai que instruem o Espírito Santo. Mesmo assim, cada um deles é totalmente Deus. Façamos uma pausa. Do que nós vimos, se nós lemos honestamente, Irracionalmente? Aceitando o convite de Cristo em Isaías 1,18? Vinde, pois arrazoemos, diz o Senhor. Nós veremos claramente que na criação a estipulação divina foi que o homem fosse a cabeça. Algumas pessoas dizem que por causa do pecado isso mudou. Isso não mudou. Se tivesse mudado, Paulo não teria dito o que disse em 1 Timóteo 2, 11 a 14. Um outro motivo pelo qual o homem teve chefia, e esse motivo foi adicionado depois do pecado, é porque a mulher pecou. 1 Timóteo 2,14 E Adão não foi iludido, mas a mulher, sendo enganada, caiu em transgressão. O pecado entrou no mundo através da mulher. Ela foi enganada, Adão não foi. E esse é um outro motivo pelo qual Deus dá, e Paulo dá à igreja, porque a liderança permaneceu com os homens. Mas a razão original não foi baseada no pecado, simplesmente baseada na ordem da criação. O homem veio primeiro como expressão do seu papel de liderança. Agora, o nosso tema é o outro Adão. Nós sabemos que o mundo ficou tão mergulhado no pecado que Deus decidiu destruí-lo com o dilúvio. E ele realmente fez isso no capítulo 7 do livro de Gênesis. No capítulo 6, Deus desce. Bem, ele não desce, mas ele fala com Noé. E ele diz a Noé no verso 13. O fim de toda a carne chegou diante de mim, pois a terra está cheia de violência por meio deles, e eis que eu destruirei com a terra. Gênesis 6:13. Então ele dá instruções para a construção de uma arca, do verso 14 até o verso 16 de Gênesis 6. Então Deus diz a Noé no verso 17 de Gênesis 6: "E eis que eu mesmo trago um dilúvio de água sobre a terra para destruir toda a carne em que há sopro de vida debaixo do céu. E de toda coisa que está na terra morrerá todo o ser que há na terra perecerá. Foi isso que Deus disse. Tudo vai morrer. Verso 18. Contigo, porém, estabelecerei a minha aliança. Ouça o que Deus diz. Entrarás na Aca tu e teus filhos, e a tua mulher e as mulheres dos teus filhos. Agora, a Aca é um símbolo de salvação. Na verdade, até um símbolo de Cristo. No que tange a questões de salvação, não existe nenhuma diferença entre homem ou mulher. Essa é a essência de Galatas 3,29. Digo, 3,28. Não há escravo, nem liberto, nem homem, nem mulher, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. Então Deus disse a Noé: Você deve entrar na arca, o seu filho, a sua mulher e as mulheres dos seus filhos. Agora, isso é repetido de novo e de novo entre Gênesis 6 e Gênesis 8. Ou todos vocês entram ou todos vocês saem. Nós vemos essas referências no capítulo 7 de Gênesis. Quando lemos o verso 1, vemos Deus dizendo a mesma coisa. Disse o Senhor a Noé: Entra na arca, tu e toda a tua casa. E o que, que quer dizer a casa dele? O verso 18 do capítulo 6 nos diz: Noé, os seus filhos, os três filhos, as mulheres dos filhos e a mulher de Noé. Entra na arca, tu e toda a tua casa, porque reconheço que tens sido justo diante de mim e no meio dessa geração. Então, o convite que Deus faz em Gênesis 6, 18 se repete em Gênesis 7:1. Agora, o Espírito Santo inspirou Moisés para que fosse bem detalhista. Noé, seus filhos, esposa, esposa dos filhos. No verso 7 do capítulo 7, a Bíblia diz que Noé entrou, e seus filhos, e sua mulher, a mulher dos seus filhos, entraram na arca por causa das águas do dilúvio. De novo nós temos a lista de quem entrou, os homens e as mulheres, marido e mulher, pai e filho. Nesse mesmo dia entraram na arca, diz o verso 13 do capítulo 7. Noé, seus filhos, Sem, Cam e Jafé, sua mulher e as mulheres dos seus filhos. Mais uma vez é repetido no versículo 13 de Gênesis 7. No verso 23 diz que somente Noé sobreviveu e com eles os que estavam na arca e quem estava com ele na arca os seus três filhos sem Cam, e jafé sua esposa e a esposa dos seus três filhos então a bíblia faz questão de repetir bastante porque no tocante à salvação não existe diferença entre homem e mulher deixa eu repetir isso o mesmo sangue que jesus derramou pelos homens ele derramou pelas mulheres o mesmo sangue que derramou pelo pobre derramou pelo rico o mesmo sangue que derramou pelo estudado, derramou pelo analfabeto. O mesmo sangue para o negro e para o branco. Isso tem que estar muito claro. Na salvação, todo mundo que quiser entrar na arca está convidado pelo convite de Deus. No capítulo 8, no verso 15: Então disse Deus a Noé: Sai da arca e contigo a tua mulher e teus filhos e as mulheres de teus filhos. Agora Deus diz a Noé, é hora de sair, e Ele identifica todos os que estavam na arca: Noé, sua esposa, seus filhos, a esposa de seus filhos. E no verso 18, Saiu, pois, Noé com seus filhos, sua mulher e as mulheres de seus filhos. Então nós temos Gênesis 6,18, Gênesis 7, 1, Gênesis 7, 7, 7, Gênesis 7, 13, Gênesis 7, 24, Gênesis 8, 16, Gênesis 8, 18. Em todos esses versos, a Bíblia é muito clara. Noé, sua esposa, seus filhos, as esposas de seus filhos. E onde eles não estão listados dessa maneira, eles estão claramente sugeridos. Por exemplo, capítulo 7, verso 1: entra na arca tu e toda a tua casa. O que significa as outras sete pessoas que estavam com Noé na arca. Agora, eu tenho que realçar isso, porque o Espírito Santo não comete erros. Foi intencional e premeditado por Deus. Que Moisés continuava repetindo e repetindo o nome de todos que entraram na arca. Porque no nível espiritual, como expressado em 1 Pedro 3, verso 21, a arca é um símbolo de salvação. Ela é um símbolo de Cristo. No tocante à salvação, deixe eu repetir, correndo o risco de ser entediante. Não existe diferença. E caso vocês tenham esquecido o verso, deixe eu dizer de novo. Gênesis 6,18, Noé, seus filhos, sua esposa, e esposa de seus filhos. Gênesis 7,1: Noé e sua casa. E a casa, os filhos, a esposa de Noé e as esposas dos filhos. Gênesis 7,7: Noé, sua esposa, seus filhos e a esposa dos seus filhos. Gênesis 7,13: Noé, sem cão, Jafé, a esposa de Noé e as esposas dos filhos de Noé. Gênesis 7, 24, Noé e todos que estavam com ele, ou seja, a esposa, as esposas e os três filhos. Gênesis 8,16, Noé, sua esposa, seus filhos e a esposa de seus filhos. Gênesis 8, 16, Noé, esposa, os filhos e as esposas de seus filhos. Soa quase chato a extensão com que esse conceito é repetido. No tocante à salvação, meus caros amigos, não existe diferença. Agora vá para o capítulo 9. Antes de nós lermos o capítulo 9, o dilúvio acabou. Deus disse a Noé e a sua família: saiam da ACA, no verso 18 do capítulo 8. Noé constrói um altar, oferece sacrifícios a Deus. No verso 20, 21 e 22. No verso 22, Deus diz que nunca mais destruiria a terra com um dilúvio. No verso 21 e 22. Enquanto durar a terra, não deixará de haver sementeira e ceifa, e frio e calor, verão e inverno, dia e noite. Agora, por que, que eu chamei essa apresentação de o outro Adão? Eu vou dar uma dica. Ouçam a Gênesis 9, verso 1. Abençoou Deus a Noé e a seus filhos e disse: Sede fecundos, multiplicai-vos e enchei a terra. Agora, isso nos leva imediatamente de volta a Gênesis 1, verso 8, 28. E Deus os abençoou e lhes disse: Sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a. Por que, que Deus disse exatamente a mesma coisa para Adão? Digo, Noé. Porque o mundo, em certo sentido, está começando desde o zero novamente. E, nesse sentido, o outro Adão é Noé. Deixa eu dizer de novo: Noé é um outro Adão. O primeiro Adão, ele pecou, e a sua descendência pecou tanto que Deus destruiu a terra. E ele retirou Noé e sua família da terra, em certo sentido. E eles pairaram sobre o topo das águas, eles foram removidos da terra. E a terra foi inteiramente destruída e Deus os reintroduziu em certo sentido. E a vida na Terra teve que começar tudo de novo, assim como começou em Gênesis 1 e Gênesis 2. Então, Deus, muito compreensivamente, diz a Noé e seus filhos: as mulheres não foram mencionadas. Eu vou dizer de novo. Eu já mostrei quão frequente as mulheres foram mencionadas. Capítulo 6, verso 18, 7, 1, 7, 7, 7, 13, 7, 24. São mencionadas ou sugeridas 8, 16, 8, 18. Em Gênesis 9, verso 1, ouçam o que a Bíblia diz. Abençoou Deus a Noé e a seus filhos. Agora, será que o Espírito Santo acidentalmente omitiu elas? Isso não existe. Veja, em Gênesis 9, Deus não está lidando com salvação. Ele está lidando com a administração desse novo mundo. E assim como foi antes do pecado, ele falou primeiro com Adão e a mulher não estava lá. E Deus faz a mesma coisa. Ele fala primeiro com Adão. Sendo Noé o outro Adão, Deus fala com ele e seus filhos: Sede fecundos, multiplicai-vos e enchei a terra. Quando Deus disse isso para o primeiro Adão, Eva ainda não tinha sido feita. Então Deus está repetindo esse sistema que ele instituiu antes do pecado. Ele não muda o sistema, ele não muda o padrão, mas ele o reapresenta com praticamente as mesmas palavras. Ouçam o que nós leremos no verso 2. Pavor e medo de vós virão sobre todos os animais da terra e sobre todas as aves dos céus, tudo o que se move sobre a terra e todos os peixes do mar das vossas mãos serão entregues. Agora, ouça o Gênesis 1, 26. Também disse Deus, façamos o homem à nossa imagem. Tenha ele domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais domésticos, sobre a toda a terra e todos os répteis que rastejam pela terra. Deus está falando com o segundo Adão. Numericamente falando, Noé é o segundo Adão e Jesus o último. E ele diz para Noé basicamente a mesma coisa que ele disse a Adão. E existe uma diferença que agora que tem pecado... O domínio dele incluiria medo no coração dos animais por causa do pecado, mas o domínio continua na sua mão, e a mão indica controle. Nas vossas mãos são entregues. No verso 8? Bem, nós podemos antes do verso 8 ver o verso 3. Tudo o quanto se move que é vivente será para vosso mantimento. Tudo vos tenho dado como a Eva verde. Assim como Deus deu o alimento para Adão em Gênesis 2, verso 9, ele dá uma fonte de comida para Noé, em Gênesis 9, verso 3. Eu quero que vocês vejam o paralelo. Certamente requererei o vosso sangue, mas antes, antes ele diz a eles: a carne, porém com sua vida, isto é, com seu sangue não comereis. E porque não havia carne no jardim do Éden, não foi necessário para Deus dizer isso para Adão. Mas Deus coloca uma restrição para Noé, que Noé deve retransmitir a sua esposa e seus filhos às esposas de seus filhos. Assim como Deus colocou uma restrição naquilo que Adão poderia comer, Ele também colocou uma restrição naquilo que Noé poderia comer ou não comer. Deixa eu repetir isso. O que eu estou dizendo para vocês talvez seja novo. Quando Deus fez a Adão, e ele fez isso antes de fazer a Eva, ele disse: Frutificai, multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a. E quando Deus recomeçou a humanidade do zero, Ele reintroduziu a humanidade na Terra. Gênesis 9. Em Gênesis 2 e 1, Deus somente falou com Adão. Em Gênesis 9, Deus somente falou com Noé e seus filhos. Deus diz a Adão: frutificai, multiplicar vos enchei a Terra e sujeitai-a. E Deus diz a Noé: frutificai, multiplicar vos enchei a Terra. Veja o paralelo. Deus diz a Adão que ele teria o domínio. E Deus diz a Noé que ele teria o domínio. A única diferença seria o medo no coração dos animais. Deus diz a Adão dessas árvores que você deve comer, e Deus diz a Noé tudo que se move será para o vosso mantimento. Deus diz a Adão não coma dessa árvore, e Deus diz a Noé não coma coisas com sangue. Então nós temos restrições na dieta, restrições na dieta. Domínio sobre reino animal, domínio. Frutificar e multiplicar, frutificar e multiplicar. Falou somente com Adão? Falou somente com os homens? Porque Deus não muda o seu sistema. Quem derramar o sangue do homem, pelo homem seu sangue será derramado, porque Deus fez o homem conforme a sua imagem. Verso 6 do capítulo 9, ao Deus continuar a instruir Noé e seus filhos. Mas as mulheres não foram incluídas. Claramente, seria a responsabilidade de Noé e seus filhos, como foi para Adão, ir e até as mulheres instruí-las, instruí-las, informá-las. Instruir as mulheres a respeito dos ensinos que Deus havia dado a Noé e seus filhos. Verso 8: Agora nós chegamos na parte da aliança, diretamente relacionada com a igreja e com a vida espiritual. E falou Deus a Noé e a seus filhos com ele, dizendo: E de novo, as mulheres não foram mencionadas. E lembre-se que elas foram mencionadas muitas vezes em Gênesis 6, 7 e 8. Elas foram mencionadas repetidamente no contexto da arca, porque a arca representa a salvação. Mas no contexto de como essa nova terra deveria ser gerida, como ela deveria ser administrada, quando Deus chega nessa parte, Deus fala somente em Gênesis 9.1 com Noé e seus filhos. Quando Deus chega à vida espiritual e à aliança, Deus somente fala com Noé e seus filhos. O outro Adão. Assim como a vida começou com o primeiro Adão, depois do dilúvio, a vida começou com o segundo Adão. Uma civilização nova, podemos dizer assim. Eles saem da arca e Deus diz: Nós vamos começar tudo de novo. Não no mesmo nível moral, porque agora o pecado já está na Terra. Mas nós começaremos tudo do zero de novo. E este mesmo sistema que eu instituí desde antes do pecado, eu estou reinstituindo novamente. Então, quando Deus fornece as informações sobre a aliança desde o verso 8 até o final do capítulo 9, Deus fala com Noé e com seus filhos. Deixa eu fazer uma pergunta. O Espírito Santo que não esqueceu de mencionar as mulheres no capítulo 6, verso 18, capítulo 7, verso 7, capítulo 7, verso 13, capítulo 8, verso 16, capítulo 8, verso 18. O Espírito Santo, que foi muito meticuloso em se assegurar que Moisés mencionasse as mulheres de novo e de novo, e que sugerisse a elas em duas passagens, capítulo 7, verso 1 e 7, verso 24, por que, que ele esqueceria de mencionar as mulheres no capítulo 9, verso 1 e 9, verso 8? Não foi uma questão do Espírito Santo ter esquecido. É que não era o plano de Deus que as mulheres estivessem envolvidas. Era o plano de Deus que, assim como foi no Éden, o homem deveria ser informado. Receber as instruções divinas e então repassar, retransmitir essas informações às mulheres. Essa era a função da liderança. Então aqui nós temos o outro Adão, que é Noé. Deus recomeça o mundo do zero. E ele teve uma possibilidade, por causa do pecado, de mudar o sistema de liderança. Mas ele não fez isso. Deixa eu repetir as semelhanças mais uma vez para enfatizar. Gênesis 1, verso 26. E disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar e sobre as aves do céu. Gênesis 1,26. Gênesis 9, 2. Deus disse a Noé: E o temor de vós e o pavor de vós virão sobre todo animal da terra, e sobre toda a ave dos céus, e tudo o que se move sobre a terra. E todos os peixes do mar, nas vossas mãos, são entregues. Mesma coisa. E Deus disse a Adão, frutificai, multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a. Verso 28 de Gênesis 1. E Deus diz a Noé, em Gênesis 9, verso 1, frutificai, multiplicai-vos, enchei a terra. Deus diz a Adão, em Gênesis 2, verso 16, De toda a árvore do jardim comerás livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal, dela não comerás, uma com restrição na alimentação. E Deus diz a Noé, em Gênesis 9, verso 4, a carne, porém, com sua vida, isto é, o seu sangue, não comereis. Outra restrição na alimentação. Meus irmãos e irmãs, o assunto da liderança masculina na igreja é um assunto polêmico. E boa parte desse problema, de acordo com a minha humilde observação amadora e não especializada, é que muito do que a igreja faz. É movido pelo que a sociedade faz. Então, por nós vivemos uma sociedade que continuamente luta por igualdade em todas as áreas entre os sexos, o que quer que o um homem faça, a mulher tem que fazer também. E isso entrou na igreja. Então, a igreja se encontra nessa batalha Ordenar mulheres da mesma maneira que homens são ordenados. Para que elas possam exercer liderança da mesma maneira que homens exercem a liderança. Isso é uma coisa sociologicamente atraente, mas biblicamente inaceitável. Deixa eu dizer novamente: liderança não é ditadura. Porque a Bíblia é muito clara: maridos, amai vossas esposas, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. A liderança bíblica verdadeira é a maior forma de sacrifício pessoal. Porque o homem é o salvador do corpo. Efésios 5,22. Mulheres, sujeitai-vos a vossos maridos como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. Se Adão tivesse agido como o salvador do corpo, ele não teria se juntado a Eva em pecado. Como salvador do corpo, ele teria dito: Minha querida, minha amada Eva, você cometeu um erro. E na minha posição, eu preciso identificar o seu erro. Te mostrar onde você errou. Venha comigo, eu vou te levar até Deus. Eu vou falar por você. Ele é um Deus de amor, ele vai te perdoar. É isso que é funcionar como salvador do corpo. E se Adão tivesse feito isso, esse mundo não estaria nessa condição hoje. Mas porque Adão falhou no seu papel de liderança, como salvador do corpo, ele se juntou à sua esposa no pecado e aqui estamos nós hoje. A Bíblia é muito clara para quem lê ela honestamente. A liderança no lar, na sociedade, na igreja, é originalmente destinada ao homem. Durante a criação de Adão, quando esse mundo foi destruído e um mundo totalmente novo começou e Deus reinseriu a humanidade nessa terra, Deixa eu dizer isso bem intencionalmente. Quando Deus reintroduziu a humanidade nessa terra, ele estabeleceu esse mesmo sistema. Quando eles estavam na arca, entrando na arca, saindo da arca, que representa a salvação, era Noé, sua esposa, seus filhos e as esposas de seus filhos. De novo e de novo. Quando Deus deu instruções a respeito da administração da vida nesse novo mundo, no sentido da retomada da vida, Deus fala somente com Noé e seus filhos. Da maneira que ele falou com Adão somente. Quando Deus dá informações a respeito da aliança em Gênesis 9,8, ele somente fala com Noé e seus filhos. E este é o mesmo Deus que, através do seu Espírito, inspirou Moisés para mencionar as mulheres de novo e de novo no tocante a arca. Mas não mencionou elas com respeito da administração dessa terra, nem material, nem espiritual. Meus amigos, as coisas espirituais se discernem espiritualmente. Ellen White diz que quando Deus disse para Abraão sair de Ur dos Caldeus, em Patriarcas e Profetas, página 80, parágrafo 3, Ellen White diz Ele não podia nem mesmo explicar sua maneira de proceder de modo que fosse compreendido por seus amigos. As coisas espirituais são discernidas espiritualmente e seus intuitos e ações não eram compreendidas por seus parentes idólatras. Quando uma pessoa decide fazer as coisas do jeito de Deus, desde A até Z, às vezes os membros da igreja, até os membros da família, não vão entender. Em Marcos 3,21, a família de Jesus foi prender ele enquanto pregava numa casa. E por qual razão? Ele está fora de si. Na época, eles não compreenderam por que Jesus estava fazendo o que ele estava fazendo. Quando Jesus contou aos discípulos em Mateus 16, verso 21, que ele teria que ir para Jerusalém morrer, Pedro tentou impedi-lo. Porque Pedro não entendeu e Jesus explicou o porquê. Porque não compreendes as coisas que são de Deus, mas só as que são dos homens. A igualdade de posições na igreja, com relação à ordenação de tantos homens como mulheres, não é um ensinamento bíblico. Não tem uma origem celeste. Secularmente é atraente, sim, mas muito perigoso. Qualquer desvio do plano divino, por mais que seja pouco, se continuar por tempo suficiente, Terá consequências grandes e todas elas negativas. Então eu recomendo a vocês Gênesis 2 e Gênesis 9. Estude o sistema que Deus estabeleceu em Gênesis 2. E daí, estude Gênesis 9. Quando a vida foi reestabelecida, e vejam a quem Deus fala. Assim como Deus falou com aquela pessoa em Gênesis 2, que era Adão. Que o Senhor abençoe vocês ao considerarem o que vocês ouviram. Isso é o resultado dos meus estudos da palavra de Deus e também de ter aprendido de outras pessoas. Deixa eu deixar isso muito claro. O que se tornou muito claro para mim quando eu li sobre essa questão é que não muita atenção tinha sido prestada a Noé como outro Adão começando a vida do zero. E o fato, e eu estou repetindo, que Deus falou com ele. E as mulheres não estavam presentes. Assim como Deus falou com Adão, sugerindo seu papel de liderança, e Eva não havia sido criada. Eu apelo que vocês orem. Em João 17, 7, diz, se algum homem quiser fazer a vontade dele, há de saber da doutrina. Jesus prometeu em João 16,13, mas quando vier aquele Espírito da verdade, ele vos guiará em toda a verdade. Peça que Deus abra os seus olhos, que te dirija e guie no estudo da palavra de Deus. E se você for sincero, eu acho que será, certamente Deus falará com vocês. E que Deus te abençoe a você tentar agir em todas as áreas da sua vida, não da maneira popular, não da maneira comum na sociedade, mas da maneira bíblica. Que Deus te abençoe.